com a vista mais, coisa mais linda. Tá com... Olha a piscina, meu Deus! Hey, hey, hey! Este é o meu outfit. Oh my god, mas eu estou a refletir. Este é o meu outfit do dia. E nós já devíamos estar a sair, porque tia Verônica mandou mensagem para minha mãe dizer: tipo, não podemos atrasar, né? Então, deixamos só fazer um quick haul de tudo que nós temos aqui. E daqui a pouco já vamos. Então, aqui temos. Nem sei o que temos aqui. Aqui temos algumas tipo capulanas, tipo coisas a mais. Roupa da minha irmã aqui, faz de banhos. Quer dizer, hi. Oi. Aqui tem minha carteira. Aqui tem faz de banhos, toalhas, tudo que é relacionado com piscina, água. Depois, aqui temos alguns cestos. Aquelas coisas básicas, todas, por exemplo, açúcar, ovos, massa, sal, temperos, óleo, blá blá blá. Aqui temos, eu claro que, meu cabelo tá parecendo aqui, eu tive que levar meu beberãozinho, não beberão, bebedouro, eu chamo de beberão, mas é bebedouro. Minhas bolachas preferidas sempre, ali ontem foi comprar, sumos, eu nem sabia que tinha esses sabores todos. Depois aqui temos arroz, água, aqui temos um comanzinho, que tem carnes e salgados. Que, by the way, compramos com a Isis Bulls, então go check her out. Ela tem uns bolos incríveis, esses salgados também espero que vão ser incríveis. Aqui temos alguns produtos, nós damos óleo de corpo, perfumezito da Boticário, which we love. Toca, gel, outro gel, não sei onde está, almofadas. Minha roupa está tudo aqui, é demais que a pasta nem se fecha, nem sei como vou fazer. And acho que não mencionei o que tinha aqui. Aqui tem, ok, lençóis, algumas toalhas e coluna que vamos levar, carregador. Yeah, é tudo. Excited! Primeira viagem do ano! Right, Sissy? Right! Yeah! Nós geralmente viajamos like às 5. Não, para mim é um pouco estranho, né? Geralmente essa hora. Agora são quase 3, era suposto sairmos às 12. Mas lá acho que não é, são umas 4 horas daqui, então hopefully vamos chegar lá para as 16 ou 17. Estou começando a ficar com fome. Yeah. Depois, like, sei lá, não quero nada que nós temos aqui, mas fez uma lasanha que vamos, like, fazer lá no forno, mas ele também disse que vai fazer hambúrguer e everything, então, só quero ir agora, porque eu comprei aqui, velho. Tô aqui com a mami. Vamos viajar. Yay! Aqui já tem algumas coisas, outras coisas ainda estão lá em cima, yeah. Se dizem que esse KFC daqui é o que pipoca. É o time que você já tá com fome. Então o sabor é outro. É que não esperamos, não, né? E yeah, geralmente é. Yeah. É. De quantas horas? 4 horas. Shidengel, bem-vindo. I love it. Tá vendo, minha mãe, ela é tão fofinha. Nós já tínhamos passado, então eu pedi ela pra recuar ela. Recuou, so we get the content, baby, content. Isso é uma boa, né? Termina aqui. Yeah. Era pra você? Yeah. Aqui, olha que sonho, isso aqui lindo. Sinais do aviãozinho, faz por do sol. Ai, não, meu. Sempre na chegada dançar, né? Eu te amo. Então estamos aí à lagoa, porque. Ai, Fernandes, isso é tão feliz! E tá tipo, ainda um sunset ali, então tá bonito. E, tipo, eu da última vez que nós estivemos aqui, like, todas as manhãs eu vim aqui, like,
Eu acordava cedo, weirdly. Nelly acordava, like, acho que às 6 horas. Yeah, eu via ficar aqui, via. Apanhar. It was, eu acordava às 7, 8, por aí, mas Nelly. Eu acordava e ficava like, Nelly tá bom, Nelly tá. Eu vinha pra aqui, tá na lagoa. Olha lá o sunset. Uau. Até estas fotos da Rose para tirar agora. Só que já temos que tirar coisas que estão lá na cama, right? Yeah. Na cama não, no carro. No carro. Love, love. Preciso, uma das meninas aqui faz anos, não tem muita luz, mas não tem tempo. And chama-se Jenny. Jenny faz anos, I mean, já fez anos e vamos celebrar agora. Então é surpresa, agora, let's go! Uma cozinha, Eu tô a dizer Martin the whole trip que ele é ho, ho, ho. Nos dois sentidos? Yes, I am ho, ho, ho. Você não precisa puxar no meu pé assim. Agradecida. Eu ia sair, vocês assim, só... Mentira, mentira. Ah, mentira. Não, não, não. Que dor. É só puxar, só. Não puxa, não puxa isso. Não, não, pede ajuda à mãe. Pede ajuda à mãe. Ah, te ajuda à mãe. Continua. Não, sei lá como ficou. Ih, mas não, eles fizeram mal, tio. Isso aqui. Vai procurar sua mãe. Martin. Tô bobaio. Todos tomamos banho. Mas já tomou banho. Vamos à lagoa ainda? Sim. Vamos. Vamos lá agora. Vamos. Mas tipo, eu quero pôr repelente primeiro. Gente, eu acho que é isso. Tem aquele repelente. Nos dormimos virado pra lá, não dá uma dormida. Eu fiquei com medo da primeira vez que eu dormi. Ah, não me digam essas coisas. Estás com medo. Deixaram cair aqui. Deixaram cair por fim. Você, você. Eu tava brincando, depois caiu. Ah, sim. Tio, imagina nossas cabeças aí. Tua cabeça! De repente cai de novo, manda um. E cair aranha. Não faz essas coisas. Mãe. Ah, mamãe era bom. Ok. Já começa a brincar com essa coisa. Que elas fazem assim sempre. Você nem sabe, estava a pegar o quê? Devagarinho. Não faz com força, vai. Só faz com força, vai. Uma menina chamada Patrícia. Oh, meu Deus. É melhor deixar a cortina aí no chão. Bom dia. São 5h58 e eu fui a primeira pessoa a acordar. Eu não sei como eu consegui, like, acordar tão cedo, considerando que nós dormimos já disseram, mas talvez é porque já estamos aí caminhando. E like, acordamos às 4 ou 5 mesmo. Então eu só tô like, indo à lagoa.
para apanhar um arzinho por ah, não, é muito refrescante. Não sei se é porque eu não tenho isso em casa. Eu não me lembro, eu quero acordar para sentir isso aqui. Eu vou mandar mensagem até para minha mãe. Porque ela geralmente acorda, like, cedo também. Então assim que ela acordar, like, ela pode vir ter comigo. Mas deixa lá como tá, like, tão lindo, um fofo. E tipo, tu só quer estar aqui de manhã cedo. Oi, amor, bom dia. Eu tava a dizer, ah, mãe, vai ser a primeira a chegar. E foste. Tudo bem, amor? Ah, vai fazer massagem. Ok, a razão porque eu tô tão feliz. Há 2 anos da nossa vida. 2. Quantos, mãe? 2 anos. Nós estamos a convencer a nossa mãe para a necessidade acontecer. Que fita noite! Vamos. E vamos fazer agora, sim. Porque depois temos o dia todo preenchido. Ah, me saí. E também porque tem pessoas aqui a trabalhar e pediram para ela ter o carro. Não fiquei lá. É melhor, like, só irmos logo. Quando estávamos a vir ontem, nós falamos, mãe, lá é uma boa oportunidade para nos ensinar. Já conheci, porque ela sempre ah, os carros, ah, vocês vão fazer esse dente, ah, não sei o que é. E nós estamos like, ah, mãe, nós nunca experimentaram, nunca vamos saber. Então, já. Excited, excited, excited. However, isso aí vai ser um vídeo separado, então. Vamos lá ver o próximo vídeo. Ai, como? Morrer de fome, então. Estão a ver esse barulho. Pensei que meus aqui estão a dormir, né? Ok, tem pessoas que não estão a dormir, né? Gente, impossível dormir. Impossível. Ok, então vamos procurar um sítio como é que dá para conduzir, né? Que funciona. Nossa, que feio. Ok, vamos esperar mais um pouquinho. Só um macaco, já. Então, acabamos parando aqui no paraíso de Xizengel. Vamos ver aqui o sítio, dizem que é muito bonito. Mas também vamos voltar mais tarde, por causa dos outros meninos que estão lá em casa. Vocês imaginaram umas fotos either ali ou ali? Living for it. Vamos ver se comemos aqui dentro ou fora, mas nem sei ele fora é o quê. Minha mãe ainda vai dizer que nós já viemos aqui com, até com a nossa avó. Né, antes ela tem partido, até deixamos por ali assim. Aqui, sinceramente, um caminho aqui vai dar a praia. E o kinda me deu, kinda. Lindo! Tá imaginando o pôr do sol, da piscina, com vista ao mar. Ah, quero essas fotos, quero. Nós agora só vamos tomar um leite, assim, só pra... Obrigada, tia. Tem nosso leitezinho com a vista ao mar, que coisa mais linda. Qual é a primeira? Mãe, mas como é que tu pões essa coisa de embreagem quando estás a andar? Thank you, mommy. Apesar de ter acontecido. Então cheguei na condução que eu cozinhar. Ídio, minha cabeça já tá ali na condução. Ídio. Tu tens sorte, tu tens sorte. Então, devido à falta de micro, nós estamos aqui cedo. Tá vendo? No. Aí, né? No fogão a carvão. Partiu. Pedimos chuva mais demais. Velhava-se. Mas pelo menos podemos tirar os lados, não? É que não pode ter vidro ali na vela. Martin, diz lá, desculpa a tia Letícia. Ou diz, desculpa mãe. Desculpa mãe. Esse vai ser teu apoio de vídeo. Diz lá. Desculpa mãe, não sabia que... Não sabia não. Mas quando o Birex estava aqui aquecendo o carvão, o Birex partiu, porque o Birex foi feito para... Forno. Tu tava já respondendo, tipo, sabe quando você, like, faz uma coisa que não devia? Você, é que não sabia que... Não, mas ficou muito tudo. Yeah.
Pô, mas pelo menos deu para aquecer um pouco. O resto, opa, talvez uma magazine na frigideira, okay? Porque não tem micro-ondas também, né? É que não queria ser muito rápido. Sim. Anda cá, Cíntia. O carvão. Tá me aquecendo. Espera, a dona do Drex chega. Já fizeste, Marco? O quê? Já comeram? Sim. E tem um presente aqui. Cozeu pelo menos? Já estava cozido, aqueceu. Aqui tá vendo aqui como está. Até puxa essa base. Mas na mesma. Ok, então eu organizei esse look porque estou a pôr gel aqui. Mas deixa eu fazer tour da casa porque eu percebi que eu nunca fiz tour dessa casa. Então vamos lá. Então, tu chegas aqui. Primeira coisa que eu vejo é isso aqui. Primeiro vejo essa sala cheia de pessoas lindas. Pois ali tem a cozinha com dispensa, etc. Pensa, tudo que nós trouxemos. Aqui é a varandinha que tem obras no momento. Que tem vista para o mar, né? Depois vou voltar ao início só para não baralhar essas cabeças. Como, né? Eu vim por aqui. Então depois tem isso aqui. Aqui tem a casa de banho. O quarto onde as mames estavam a dormir. Ui, ui. Já aqui é a casa, o quarto onde nós estávamos a dormir. Aqui dormimos aqui no colchão. São dois colchões, by the way. E dormimos aqui porque um dos colchões, like, não cabia nessa base, like, era grande. E aqui tem toda a nossa confusãozinha. And yeah, é basically esse o tour da casa. E agora nós queremos ir para a praia ou vamos para o navio? É o que? Nago? Nahara, isso, vamos ao Nahara, que dizem que é muito bonito. E essa já nem vamos voltar para o paraíso porque já é noite, já são 15 horas. Pessoas querendo aventurar. Olha lá para o vlog. Então você prefere morrer do que sujar canção, gente? Let's go! Tá com espera lá, uau, ok, 5 horas, podemos andar dos 3 cavalos, oh, e pessoas estão andando dos 3 cavalos, como andam, vocês, eu nunca andei de cavalo, não sei, mas eu quero andar de cavalo, vamos, 5 horas, it's fine, tirar uns fotos, achei que nem fala que ia tirar fotos. Ok, bora. Não dizem que é só nós seguirmos esse caminho. E vamos e comer longo. E vamos seguir. Oh my god. Não, vamos comer longo esse caminho. No, it's actually so pretty there. It's giving, main character. Vai. You know what I mean. Oh my god, olha, eles estão aqui, like. Mas nós vamos sentar, ali, porque é mais lindo. Uau, é tão lindo aqui. Eu tive que olhar pra baixo pra não cair, mas, like, oh my god! Eu tô obsessa com tirar foto aqui. Like, ok, ok, and have, enjoy your moment, please. É isso aí, eu só tenho medo de cobra. Sabe esse sítio aqui bem apertadinho? Também vê cavalos. Ai, o que vamos conseguir? Piscina, eu quero. Mas vamos ver os cavalos. Imagina, vamos voltar, é muito longo esse caminho. Vamos voltar. Olha a piscina, meu Deus! Tão oh bonita! God. Olha aqui, tu olha tudo fofinho. Oh my god, eu quero fotos. Ali! Obsessed! Todo mundo quer uma. Oi! Ai, lindo esse lugar! Olha só a miúda querendo fazer estragos! Oi! Aguardem as fotos dela no Instagram. I feel like nem filmei com depois. Meu cabelo aqui tá. Ups! Oh, que confortável. Tira uma foto aqui com ele. Yeah! Que tchau, tão confortável.
Ainda não estamos a sair de Nara e vamos para o paraíso agora. Paraíso! Yeah. Foi tão nice aqui. E muito gostei. Para o quadro, eu falei alguém. Boa tarde! De volta! Tô com uma voz. Take a picture of us. Vamos ver se nós somos um casal. Não. Mamita já tá bonita desse penteado. Mamãe. Olha aquele arco-íris lindo. Queria tirar uma foto, mas né? Vai dar com essas pessoas todas. Não. Então, vamos esperar o ponto. Vamos molhar os pezinhos, mamita. Fica gelada, menina. Né? Tá agressiva, menina. Tá agressiva, hein? Então, já tomamos banho, já chegamos, né, tudo. Quando chegamos, andamos na lagoa, foi tipo super nice. Agora vamos jantar. Não quis mostrar as tuas cuecas de Martin? Já tiraste as cuecas de Martin? Não tirei nada. Ih, se eu pudesse ficar, eu só não tô a sentir. Tô aí tudo isso aqui, né? Quem ficar, todos vão morrer. Like, deixa eu nascer. Não acordei com o sol e nada com sono. Só sacudir aqui. Beijos, até amanhã. Bom dia. Beijo. Nem dormimos. Por quê? Uma barrigada terrível. Depois eu e Jenison nos encontramos na casa de pai. Eu e bro. Ela me esperou lá fora, mas eu tava lá dentro. E tava estava na troca. E mas tô a sentir ainda. Eu preciso tomar algo antes de começar a minha viagem. Estão a dizer que dizem Coca-Cola ajuda. Não sei se vão de procurar para nós. Deixa eu ver o que é que diz. Vamos parar mesmo. Depois de ano eu fui, bro. Isso aí não vai você fazer no mato. Tava na casa de banho, mãe. Amém. Isso, tô mal. Já foi na casa de banho 6 vezes desde que começou. Chamaram as outras. Já fomos. Já? Nojas. Doente, só podemos fazer tchinchi. Tchinchi. Já? Tchinchi. Já? Já me deixa um copo. Mas e que a Bruna já pegaram para tomar gosto de suquinha. Tomara que dê certo. Depois de 2 copas. E chama-se canja de galinha. Ok. Tudo que eu posso dizer é que depois de tomarmos a Coca-Cola, até que ajudou-me um pouco. Depois dormimos um pouco. Porque, apesar dos barulhos, estávamos daqui. Eu não fui a casa de banho desde lá, mas like, agora é que tomamos essa canja de galinha, like, tá meio kinda dói, mas like, talvez é impressão, ou talvez tá fazendo alguma coisa, mas olha, não foi a casa de banho. No total foi a casa de banho 6 vezes, 4 de madrugada, 2 dessa manhã, e não, tô. Estamos a desconfiar, foi tua lasanha, Martin. Anyway, vamos ver. Se quer viajar bem em outra, e não. Foi lá, foi lá, foi lá. Quer pegar aí. Pedra sofria. Isso, está. Eu não acredito, quando nós éramos pequenas, já estávamos daqui. Já estávamos daqui para aqui, nós já como é longe. Vê lá, a vista daqui de cima é isso daqui. Acho que na vida real parece tipo pouco, mas e aqui é pior. Vê lá. Mas ninguém mais alto que eu. Aqui ainda está baixinho. Hi, guys. O almoçozinho está aqui, carne de porco e arroz grego. E daqui a pouco já vai. Yay! Onde está a organização? Meu Deus, não tem força.
Tchauzinho. Mas vocês já ainda vão parar lá em casa? Vamos? Sim, tu quiser plantar pia de cinta, vamos hoje. Tá bom, mas tipo... Talvez, se não for, depois vem no último, vem no último. Ainda tem um, vai ter outro, né? Vamos lá. Ô, pessoal, tchauzinho. No meu canal é regra dizer besitas, não deixa de dizer. Ah, besitas? Vocês não disseram besitas, é regra dizer no meu canal. Besito. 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 Tá chovendo e o outro foi na chave da mulher. Tá chovendo, chuva. Mas pelo menos já tá tão praticado. Não vai praticar, rapaz. Não vai praticar. Acho que está no vlog. Não. E já tá chovendo muito. Chuva quando chover. Chuva. Ai, vai lá, não faz isso aí, tá vendo? Mas no vídeo nem vê-se muito, já tá chovendo. Que tal, meu amigo? Ok, update. Nós precisamos de ir à casa de banho duas vezes. Mas foi uma vez. E aí eu fui uma vez. E, bro, nós sabemos ser Covid, mas as casas de banho estão limpas. Sim. Estão limpas, tipo, dá, tem papel higiênico, sai água, tá limpo. Não, as coisas de... Nós já sabemos como são às vezes as casas de banho aqui, mas tava limpo, tipo, dá mesmo. Eu era like, uau. Sabe, às vezes, quando estás mal, não tens como segurar, só tem que ir, porque só vê, são 4 horas, vamos chegar em casa, acho que são 18, agora são 16h58, mas e parabéns. Limpa, sai água. Yeah. Chegamos em casa. Ai, meu Deus, não sei porque minha mãe não tá saindo. Anyway, mas já chegamos em casa, tudo aqui, ainda no chão, temos que organizar. Não sei se vamos organizar hoje, porque estamos super cansadas. Só sei que eu quero tomar banho. Estou muito feliz. É bom chegar em casa. Estou muito feliz por termos viajado, como tudo correu. Foi tipo muito nice. Foi bom. Foi bom. Hoje é vocês. Nos vemos na próxima. Besitos!